Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou falar sobre o término do relacionamento aí da Isadora Pompeu e do jogador de futebol, Thiago. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo, então bora comigo que eu vou mostrar. Isadora Pompeu é muito conhecida no mundo gospel, uma das maiores cantoras contemporâneas. E ela se casou com o Thiago e eles, após apenas 2 meses de casamento, se separaram. A história já começou meio mal, porque quando ele reatou com a Isadora, ele estava noivo de outra mulher, né? Então, gente, como assim, né? A gente pensa, começou o relacionamento com outra, mas já estava com outra mulher, inclusive noivo. Esse tipo de situação a gente não pode aceitar. Você nunca vai ser feliz com um homem que tá fazendo outra mulher chorar. Isso é muito importante você entender. Porque a mesma coisa que ele fez com a outra, quem garante que ele não vai fazer com você? As coisas elas têm que começar de uma forma transparente. Você tem que estar com um homem que tenha caráter, fundamentalmente, né? Porque ele tava lá com outra mulher, provavelmente viu uma mais interessante e aí largou a outra. Na verdade, nem largou, né? Porque ele tava noivo e aí ficou com a Isadora, casou com a Isadora. Quer dizer, é um balaio de gato que a gente precisa refletir, né? Começou um relacionamento com uma pessoa, se certifique de que ela tenha pelo menos caráter. O restante, gente, a gente corre atrás, mas caráter, ou a pessoa tem ou não tem. Se não tiver, fica bem difícil. E esse tipo de situação de você chega a casar com uma pessoa e o casamento dela foi todo pomposo, né? Teve várias personalidades famosas, né? Um casamento que chamou bastante atenção. E depois de 2 meses você se separa, o rombo emocional que você fica, aí depois fica igual aquelas mulheres que não conseguem mais se relacionar porque não conseguem confiar, tem dificuldade de confiar no parceiro porque já foi machucada, já foi traída. A gente evita muita coisa quando a gente também vai com calma, sabe? A gente precisa agir mais com a nossa cabeça e não com o nosso coração. Nós mulheres, nós somos muito românticas, muito emotivas. A gente quer muito relacionamento, a gente quer muito ser feliz com alguém, mas pera lá, vamos com calma. Vamos devagar, porque senão a gente pode acabar tendo aí decepções, frustrações que marcam toda uma história de vida, né? Então agora ela tá aí recolhida, provavelmente deve estar sofrendo muito, porque imagina, você aposta, né, todas as suas fichas em um relacionamento e depois de 2 meses se separa. Provavelmente ela descobriu aí os podres, né? E acabou se separando. Tome muito cuidado, né? Começou a namorar com uma pessoa, às vezes vem outras pessoas pra te alertar e você acha que é inveja, que as pessoas estão querendo puxar o teu tapete. Se muita gente fala que um cara não presta, já é um motivo pra você ficar alerta, sabe? Aí vai aparecendo mulher do nada que fala isso, que fala aquilo. Toma cuidado, gente, muito cuidado. Ele namorou com a Marina Laís durante 2 anos. E aí ele pediu a Marina em casamento de um jeito cinematográfico com direito a faixa gigante e passeio de helicóptero. Ou seja, ele era todo pomposo, né? Porque eu me lembro que quando ele pediu a Isadora, a Pompeu, ele levou ela no cinema. Eu vi um vídeo na internet, ele levou no cinema e fez todo um esquema, pediu ela em namoro. Ele é o tipo de cara que gosta de demonstrar amor de forma cinematográfica, mas não tem atitude que seja compatível com isso, né? Porque não tem problema o cara demonstrar afeto, né? Pedir namoro de uma forma cinematográfica, mas contanto que seja transparente e que faça isso só com você, né? Pediu a outra em namoro, em noivado, em casamento, e depois, logo em seguida, ainda estando com a outra, pede a Isadora também. Ai, gente, que bagunça. Isso daí deixa mágoas, assim, emocionais muito fortes. E você, o que você achou desse assunto? Me deixa aqui embaixo nos seus comentários, porque eu quero saber. Se gostou, não esquece de deixar like nesse vídeo, eu vou ficar muito feliz. Compartilhe aí com outras pessoas, e é isso aí. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz, e até a próxima. Tchau!